aqui, ó. Que, tá, não, aqui, ó. Agora tá saindo. Ó. Não, não enfia isso aí, cara. Põe aqui. Vai dar merda, senão vai dar. Põe aqui, ó. Põe aqui pra ele ver aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Tá a bomba. Uma mangueira. Aí, ó. Aqui, ó. Larga. Aqui, ó. Ali, ó. Aí, ó. Ó, chama a frentinha, tá lá. Chama. Sem nada, ó. Ó. Aí. Aí, nada, ó. Aí, ó. Tá vendo aqui, legal? Vai, mostra a mangueira, aí, você vai falar que não é a mangueira daqui. Ó. Pô, já vou dizer que vão denunciar já também, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Aí, não faca? Não, pode botar aí. Não, aí, continua mandando, ó. Ali, ó, bota ali, ó.